Estamos com o Halley, chefe do cartório do da 102ª Zona. Como é que é esse negócio, Halley, da questão das pessoas não estarem conseguindo fazer o cadastramento dos filiados dos partidos? A gente sempre pediu para o partido tentar fazer com antecedência, né? Não deixar para a última hora, né? Que a resolução aqui do TSE, que é a resolução 23.117 de 2009, no artigo 28, ela diz o seguinte: a adequada e tempestiva submissão das relações de filiados pelo sistema eletrônico será de inteira responsabilidade do órgão partidário. Parágrafo único. Os riscos de não obtenção de linha ou conexão, de defeito de transmissão ou de recepção, correrão à conta do usuário e não excusarão o cumprimento dos prazos legais, cabendo ao interessado certificar-se da regularidade da recepção. Mas, no entanto, nós acabamos de assistir uma pessoa que veio e trouxe a relação para ser protocolada aqui. É isso que fez? Ou trouxe não, um ofício? O juiz eleitoral não permite receber a lista de filiados do cartório, né? Porque pela resolução do Tribunal Superior Eleitoral, o sistema de filiação partidário, ele é totalmente feito pela internet, né? Então, na realidade, essa pessoa que esteve aqui trouxe um ofício, né? Nós não vamos receber do cartório a lista de filiados, né? Porque não... O partido tem que entregar pela internet, que o cartório não faz filiação. É o próprio partido pela internet. Quem não conseguir, então, vai ficar sem cadastrar, porque o cartório não vai receber. Tem que tentar até a meia-noite, né, pela internet, né? Mas o prazo não é até 19 horas? Não, 19 horas é a entrega da a submissão da lista para processamento no Tribunal Superior Eleitoral, que será no dia 14 de outubro, 19 horas, o processamento da lista filiada. O dia 7 de outubro é o último dia para a pessoa filiar a partido político, daqui a um ano antes da eleição. Então ele filia hoje o cadastramento dele, então não vai ficar fechado? O sistema não vai ficar fechado? Não, só no dia 14? O sistema vai ficar aberto para transmissão até o dia 14 de outubro. Ah, então a filiação... Hoje é o último dia para a pessoa filiar, né? A data de filiação é no dia 7. Com o partido? Com o partido. Mas a submissão para o TSE é dia 14. 14 às 19 horas. Então o TSE está partindo do pressuposto que os partidos vão obedecer o prazo de hoje. De hoje. E que não vai filiar mais ninguém até o dia 14. Termina hoje... O prazo legal é hoje, a filiação é dia 7. Okay.